do CH começando mais uma quinta-feira, e eu estou aqui para mostrar produtinhos essenciais para o seu kit de beleza. Bom, vocês podem ver que hoje eu estou maquiada já, então, coisa para rosto não vai ter. Vai ter para rosto sim, mas para tirar a maquiagem, ajudar as meninas que têm pele oleosa. Hoje tem esmalte que é super lançamento da Impala aqui no Testado CH. E também tem shampoo que vocês vão, shampoo, condicionador, leave que vocês vão amar. Bora começar? Então vamos, todo mundo aqui, presta atenção no chat, vamos comentando e vocês vão me mandando perguntas que eu vou respondendo sobre os produtos. A primeira coisa que eu vou falar hoje é um produto que vocês, que são super interessadas em cabelo, em penteados, em hidratação, vão adorar. Eu tô falando da nova linha da Kert, que é uma marca de cosméticos brasileira, que fez a linha Fitogen, Mi é, Fitogen Miracle. Que é inspirada naqueles shampoos roxinhos, ó, vou mostrar pra vocês. Que é inspirada naqueles shampoos roxinhos gringos de fora, que deram uma super bombada sobre o a questão do poder em três minutos. Essa é uma versão nacional desses, desses shampoos que foi desenvolvida pela Kert. O que eu vou mostrar para vocês aqui é a linha reconstrutora. A Kert ela fez a linha de hidratação com esse poder de três vezes mais hidratação, é, três minutos de reconstrução, fortale, é, fortalecimento então, tendo essas três linhas, hidratação, fortalecimento e reconstrução, eu escolhi testar a de reconstrução para vocês verem. Olha, a linha são três shampoos. Três shampoos, três, três cosméticos, três produtinhos aqui, que é o shampoo, o condicionador e o Power Moist. O shampoo e o condicionador a gente usa normalmente assim no banho, como qualquer outro produto. Só que o Power Moist ele tem esse poder de ser três vezes mais hidratante e. Três vezes não, dez vezes mais hidratante. E também tem esse poder de três minutos, você deixar agindo no cabelo, e tem um diferencial já na primeira aplicação. Então é que nem aquele produto que todo mundo comentou ano passado, que veio pro Brasil, já bombou, mas a versão nacional. Eu testei a versão reconstrução porque eu, como vocês podem ver, tenho o cabelo cacheado, só que eu tenho o cabelo cacheado há pouco tempo. Eu tinha eu era alisada, tinha um cabelo aqui, mas eu voltei pro meu cacheado. E eu achei que a linha de reconstrução poderia me ajudar nesse processo. Eu testei e olha, eu achei que o produto, ele é incrível. Ele realmente atende a proposta de hidratar na primeira na primeira aplicação. Não importa se quais das linhas sejam a questão da hidratação é muito forte. Então eu peço que vocês, as meninas que tenham cabelo mais fininho, que é bem cabelo mais ralinho, não se joguem muito assim a usar muito produto, porque ele é um pouquinho assim, pesado, mas ele não deixa o cabelo oleoso de jeito nenhum. Ele realmente hidrata, tá, gente? Vou passar os valores pra vocês. O shampoo é 25 reais. O condicionador também é R$ E o Power Moist, que você usa ele é, duas ou três vezes por semana, substituindo o condicionador, ele é R$ reais E o objetivo dessa linha aqui é restabelecer o pH dos fios, selar a cutícula, hidratar na primeira aplicação. Ou seja, o que ele está propondo de ser super reparador imediatamente, hidratante, é verdade, gente. Olha, podem apostar nesse produtinho. Só cuidado com as meninas, vou repetir, as meninas que têm cabelo ralinho, não se joguem, não usem muito produto, tenham moderação na hora de usar o Power Moist, porque ele é um pouquinho mais denso, então pode não ser é, ideal para quem também tem cabelo oleoso. Mas, gente, podem ir fundo nesse produto, que ele é bem legal e faz às vezes de assim. Daquele produto gringo que também tem embalagem roxinha, faz super as vezes dele. Então podem apostar, versão tipo, super econômica daqueles shampoos daquela linha. Vamos perguntar para vocês o que vocês acharam aqui. Vamos ver. A Júlia Patrícia já está assim, se adiantando, perguntando. Me indicam um demaquilante. Eu vou indicar um demaquilante para vocês ainda hoje. A Marina Cardoso, eu também estou na transição, será que é bom mesmo? Olha, é, quem perguntou foi a Marina Cardoso. Então, Marina, ele é o de reconstrução, a gente também tem o de hidratação e o fortalecedor. Eu acho que de reconstrução é uma boa ideia para você, porque é um processo que você está deixando seu cabelo voltar ao normal, os fios também estão se se readaptando ao, é, à cabeça, aqui tudo voltando ao normal. Vai no, na, no de reconstrução, pode ser uma boa opção para você. Quem mais? Quem que gostou do produto? Fernanda Araújo, meu cabelo é igual ao seu, amandinha. Ah, então pode ir no, no produto. Vou mandar um beijo para Bianca Carneiro que está vindo aqui pela primeira vez. E vocês estão gostando do produto, hein? Cabelo lindo. Muito obrigada. Você Tem alguma dica para mim que tem o cabelo liso e fino? Você tem alguma dica? A Leti da hora perguntou. Olha Leti, se a gente for pensar nesse produto não usa ele assim bastante quantidade. Sempre produtos mais neutros, que não danifiquem muito o cabelo, que já é pouquinho. Porque quanto mais forte de química for o, for o produto, é mais é, possibilidade tem de cair, outras coisas. Então, assim, vai um produto mais neutro. Bora pro outro produto. Bora lá pro demaquilante, que já perguntaram aqui que queriam dica. Então, eu vou indicar pra vocês um demaquilante. Ele, na realidade, ele é um lencinho umedecido, vou mostrar aqui pra vocês, ó é um lencinho umedecido da linha Acnesil. A linha Acnesil é desenvolvida principalmente para quem tem pele oleosa, acneica e sensível. Então, meninas que sofrem com isso nesse calor que é o Brasil sabe como que é, né? Ficou um pouquinho mais calor, a pele já enche de bolinha, a pele fica realmente mais assim avermelhadinha e a maquiagem derrete e tal, todo aquele drama. Mas esse demaquilante é pensado pra gente que sofre com isso e não agride a nossa pele. Na composição do, do lenço de maquilante da Acnesil, ele tem aloe vera e camomila, que são dois componentes que acalmam a pele oleosa e também dão aquela matificada. Ele matificar e tonificar é uma das propostas dele. Ele limpa, ele tonifica e ele hidrata. Lembrando que hidratação é sim importante. Pra quem tem pele oleosa, só que tem que ser uma hidratação específica para o nosso tipo de pele. E essa linha, ela não tem só o demaquilante, ela tem o um sabonete líquido, ela tem o um adstringente. Então, gente, eu achei que como o demaquilante, talvez assim, se você passar um lencinho só, uma vez no rosto inteiro, ele não limpa de uma vez. Eu acho que ele dá mais essa... Ele... Ele se completa mais nos outros objetivos. Quando você vai. Quando ele propõe que vai é, tonificar, que ele vai hidratar. Na questão do, da, de tirar a maquiagem mesmo, eu acho que você pode é, apostar em usar uns dois lencinhos. De primeira, assim, ele não vai remover tudo. Mas, assim, eu passei ele. Eu segui a instrução de que não precisa enxaguar depois, Eu geralmente eu enxago depois de passar o demaquilante, lavo com o meu sabonete, ele fala para não enxaguar. Eu segui isso e achei que minha pele ficou, não ficou suja, não ficou assim toda, sabe, melecada, ficou bem legal, a sensação de refrescância, assim, é bem forte. Então, assim, eu fui dormir e minha pele tava assim, bem relaxada, bem tranquila. Mas na hora de tirar a maquiagem, apostem em dois lencinhos, que aí a gente vai tirar totalmente a maquiagem. E eu senti uma diferença na minha pele no dia seguinte. Ela não acordou assim tão brilhantinha. Então talvez tenha essa questão do efeito imediato. Então testem em casa, ver como age para vocês. Talvez eu tenha passado muitas camadas de maquiagem e realmente eu tive que usar dois lencinhos. Mas testem em casa, ver o que vocês acham. Mas ele cumpriu muito a função na questão da hidratação e da tonificação. O preço do demaquilante é R$ 13,50. E lembrando que ele não é o único item dessa, dessa linha: tem sabonete líquido, adstringente, sabonete em barra. E ele é bem pensado para quem tem pele sensível, tá? Vamos ver se vocês gostaram dessa dica que estavam pedindo aqui. Aurorita Gomes, minha pele tem muita espinha. O que devo fazer? Olha, quando você tem muita espinha na pele. É, você não pode realmente dormir de maquiagem, já, já que a gente está aqui nesse assunto. Então, aposte num demaquilante, assim, remova tudo, porque deixa, dormir com a maquiagem entope os poros, isso não é bom para quem tem espinha, para quem tem acne. Então, pode apostar no demaquilante da Acnesil. Perguntaram onde podemos encontrar esse demaquilante. Gente, vocês entrem no site da, da, da Cimed, que é a, a companhia que que tem, que faz o demaquilante. Vejam na linha Acnezia que lá eles especificam, todas as lojas que vende o demaquilante. Então lá eles podem, é, podem dizer assim, tudo onde todos os lugares que vocês vão encontrar. A Mona Ramud perguntou: "Esse demaquilante deixa a pele oleosa?" Não, ele na realidade ele combate isso. Então, uma coisa que eu percebi imediatamente quando eu passei, ele deu uma modificada na minha pele, tá? Uhum. E quando tem algumas manchas e espinhas? Aqui ele, ele também trata peles sensíveis. Então, quem tem manchinha precisa de um cuidado especial. Então, pode apostar nesse demaquilante também. Ele serve para tra tratar as espinhas? a Julia Killing perguntou: Olha, para tra tra tratar as espinhas, ele pode não ser o ideal. Ele serve para tirar a oleosidade mesmo. Você deve ver com um dermatologista, com um médico, qual é o produto ideal para você usar para combater a acne, tá bom? Acho que vocês gostaram. Vocês estão todas perguntando a mesma coisa de se pode usar quem tem espinha tal, quem tem oleosidade na pele, podem usar, gente. É principalmente pra gente. Eu sei como que é esse drama. Eu tenho pele oleosa. Então, podem apostar nesse, nesse demaquilante, sim, ok? Agora, vamos para um produto que eu estava extremamente ansiosa para mostrar para vocês. Na realidade, eles são. Um, não é um produtinho, não. É uma linha com seis esmaltes da Impala. Vou mostrar aqui para vocês. Que é a coleção. Olha, vou mostrar de três em três para ficar mais fácil, tá? É a coleção Piquenique Chique da Impala. São seis esmaltes da linha, vocês conseguem ver, ó. Tem um azulzinho, um brilhinho, um rosa pink assim bem chocante, esse azulzinho, o vermelho e esse rosa claro. Já vou dar os nomes certinhos para vocês aqui tô segurando. E assim, eu estava extremamente ansiosa porque essa linha ela foi desenvolvida pensando nesse momento do piquenique, o um momento de relaxar, o um momento assim extremamente simpático no Parque, Então essas cores são muito fofas e aqui nessa linha tem as cores que são tendência para 2016, que é o, o rosa quartzo, o que é o rosa clarinho e o azul pastel também. Então ó, tá tudo aqui assim, tudo presente ó, essas, essas cores aqui que são as cores tendências só que em tonalidades diferentes. Então olha, mais fashionista que essa linha não tem. E eu não pintei a minha linha em casa porque eu queria mostrar Aliás, eu pintei, testei todos, mas eu queria mostrar aqui ao vivo pra vocês duas dessas cores que eu mais gostei. Então, ó, vou pedir pra vocês falarem no chat qual das cores vocês querem. Vocês querem que eu que eu passe aqui rapidinho, só duas, hein, gente? Tá? eu vou passar aqui rapidinho. Enquanto isso, eu vou dando todas as outras características aqui do esmalte, tá? Ó ele tem o pincel flat, que é aquele pincel facinho, assim de passar, sabe? Então não vai ter aqu... ele não vai fazer aquela coisa de, sabe, de meio vassourinha assim, ele não vai estragar. Ele tem um pincel bem legal. São essas cinco cores, elas são cremosas, não tem nenhuma metálica e esse brilho especial, né? Esse brilhinho aqui. E elas também acompanham a tendência da moda, né, gente? Então podem apostar nessa cor para pra balada, para ir para escola, que você vai estar nos trinks. Vamos ver o que, que vocês querem passar. Qual esmalte vocês querem que eu teste agora? Vamos ver. A Júlia Souza, que é o azul. A Letícia Linhares também, quer é o azul. Uh, a Gabriela Nesk que é o rosa claro o rosa bebê. Vamos ver hum, qual mais vocês querem. A Fernanda Siqueira comprou e falou que é muito bom. Então vamos testar? Quais mais vocês querem? Azul pastel, azul. Então, ó, que tal? Vamos no azul pastel e no rosa, no pink forte? Pra aí fica uma, um balanço. Então, ó, vamos lá. Vou no azul pastel aqui, ó. Ai, Jesus, minha mão tá aqui. Foi. Abri, tá? Eu vou passar aqui, ó. Rapidinho pra vocês verem. Uma camadinha. Grossinha pra dar a cor do. Vocês sentirem a cor do esmalte. Passei aqui o azul. E vou passar o pink. Gente, é só pra vocês verem, tá? Não é nada elaborado, não tô pintando a unha aqui, não, e ó. Agora vamos no rosa pink que vocês estão pedindo. Vamos lá. Eu, particularmente, eu gost... a cor que eu mais gostei foi essa. Então, assim, se eu pudesse escolher uma, eu teria escolhido essa rosa aqui. Ai, produção, não tô conseguindo abrir esmalte. A produção vai me ajudar aqui, vai. E Plínio, obrigada. Conseguiu? E Plínio Salvador do Testados, obrigada. Então, vamos no pink aqui. Cuidado pra fazer, não fazer uma tragédia aqui de beleza. Minha cara, né, gente? Vamos, pintar, vamos passar aqui o rosinha. E, ó, gente, o que eu posso falar pra vocês é que a cobertura dele é muito boa. Então, assim, você não precisa se entupir de camadas pra você ter uma, uma cobertura legal. Só vou passar uma daqui do, do azul pastel de novo, porque eu dei uma borradinha básica. Então, ó. Passei o azul pastel aqui. Tá, ele tá mais puxado pro branco do que pro azul. Então vamos lá. Tchanan! Não fiz uma meleca! Olha que legal! Gente, não sei se vocês conseguem ver aí, mas esse azul ele é muito lindo. Ele é bem lindo mesmo, ó. Tá vendo esse fundinho que é mais puxado pro branco? E esse rosa, assim, opção super chocante para quem gosta de rosa. Lindo, né, gente? E. Eu só passei essa outra camadinha do azul porque borrou, mas a cobertura é muito boa. Você não precisa ficar lá horas e horas passando. E o pincel é realmente flat, facinho de passar. Gente, eu tô apaixonada. Não sei vocês. Gostaram da escolha? De vocês. Essa escolha foi de vocês. Vamos ver o que vocês acharam aqui nos comentários. Hum... Vamos ver o que vocês acharam. Algumas votaram aqui no final com rosa bebê. Bom, foi o rosa pink. Vocês também votaram. Vocês também escolheram. A Emily falou que linda unha. A Gabi Up falou, o pink é show, perfect, perfect, rosa. Eu amo também rosa. A Letícia Linhares, gente, que azul pastel lindo. A Yanka, amei as duas cores. Os dois estão lindos. Gente, só fazer uma filha única. Pinta tudo de rosa. Faz um azul pastel ali. No, no anelar, que fica show de bola. E aí, a Ju Vargas também gostou, pediu para mandar beijo, um beijo Ju Vargas. A Bianca Souza falou que o rosa é muito lindo. E que mais? A Boana também gostou do rosa, a Lia falou uau. Falaram, ah, Amanda, você pintou as suas unhas as minhas cores favoritas. Gente, não posso negar que eu também amo muito essas duas cores, gente. Eu vou me despedir de vocês aqui já com essas duas lindíssimas cores na minha mão. Eu vou Ah, passar o preço pra vocês. O plínio tava aqui, eu falei que, que o plínio tá tentando me passar aqui o preço, gente. O preço de cada um dos esmaltes é R$3,50. Tá? Não é a coleção inteira, R$3,50 a cada esmalte. Tá? Vou pegar aqui o rosinha bebê que vocês gostaram também no final. Queriam ter instrumentado. R$3,50, tá? E agora a hora dos beijos, gente. Testado CH tá terminando. Vou mandar um beijo pra Nana Magnini, pra Lavínia Gabriela, pra Esther Evangelista. Um beijo pra Esther. Uh, vou mandar um beijo também pra Letícia Suane, Giovana Querino, Larissa Rost, Enfim, todo mundo amando as cores, amando a unha. Gente, façam em casa, apostem nessas cores e venham semana que vem me contar aqui no chat o que vocês acharam, tá bom? Gente, um beijo, até semana que vem, tchau!